Okay, let's hope this one doesn't crash on itself. Because, guys, I just did a stream and it just crashed out and stuff like usual. But, yeah, guys, the Emicida, or however you pronounce the name, show has just gone live in Fortnite for its thing, so in creative mode, so I'm just gonna go play it now. So I hope that this one doesn't crash either, even though I feel like it's about to, because it's not showing up on my laptop yet. Oh wait, never mind, there we go. Yeah guys, most likely I'm gonna copy over this, so there's gonna be some muted audio here and there. Honestly, it should be fun, hopefully. I swear, I better actually be there, because I've now just stayed up past the time I should be in bed by. So yes, I should usually be in bed by 10:30, and it's just gone 11. Ah well, so what? I do what I have to for the content. I know that since it's in creative mode, I could've gone in there tomorrow morning, but I'm not going to. I will get in as fast as I can. Now guys, I've never heard any music by this person, so... yeah, this will be the first time for me hearing him. Apparently I think he's Italian or something? So I won't understand the word he's saying. But, I mean, I've listened to some songs and I have no idea what the hell they're saying. Now guys, if my voice is quiet, it's because my foster is in the room next door. So yeah, honestly, time to see what this show is like. It better be good. I mean, I'm mostly in it just for the spray, to be honest guys. But honestly, I'm of course here to have a fun time at the same time. Voice sensitivity warning. Okay, there you go, guys. But yeah, like, that's how his name is wrong. Emicida or something. I'm sorry if I'm pronouncing it wrong, guys, okay? I just don't know who he is. Never heard of him. But only one way to see how good he is. But he's alive. Do you know I can't make part of his best. Wow, I'm surprised that there's not anyone on my recommended channel streaming Fortnite right now. Oh well, time to see what this guy's like. Come on, Fortnite, just connect me up so I can see how good this guy is. I want to see how good he is. Really guys, I really do. But I don't know how good this guy is. Okay, here we go. And guys, as you can just about see, I've got the carbonic color for my Omnisword. So now I'm working on the blades, because I've got the guards, the static sound thing, and now I've got a carbonic color. Now I just need... Okay. What? Whee! Okay, what's their pre-selected emotes? Crisscross, break in. Wow, I've never used any of these emotes. There we go, hold on. What? Okay, oh, I love this emote, guys, hold on. Oh boy. At least I'll be able to hear it the next time I'm here, because I think this is copyrighted. Hey dude, I've never heard of you before. Hopefully you're good. Wait, what's this? Okay. Okay, I think I know where we go. What the blair? Let me through. Where do I go? What? Salve! What the hell? Saudações, senhoras e senhores! Diretamente da Zona Norte de São Paulo, Brasil! É isso mesmo! Famosa do planeta. Ei, seu camarada Emicida chega agora a bordo da nave Laboratório Fantasma por aqui, certo? Aperta o cinto e vem com nós, que a viagem vai ser da hora. Ok. Ei, o Zé Coquinha, vai.
sempre vai seguir. É isso mesmo, tio. O Zé Povinho só pode falar. Só falar. Mas o mundo todo pode ver. Onde tiver, onde pisar, nós sempre vai seguir. Ok, guys. Tipo assim, ó, a pampa de tanta fofoca. Tamo na rua dando um salve, é tipo okay, a Tonirã. Saudosa maloca, canta a vida e conta as notas. E foca, espanta os filha da... As intrigas desses pipoca e se arruma. Sorri e acostuma. Ganha grana só pra mostrar que grana nenhuma é pela arte, não pelos prêmios. Pisa na high society, faz sua parte bem. Mantenha a raiz tipo gêmeos. Mas quer... Irmão São João, por que não tá? Bem patrão de avião, João. Por que não quer opção? Quer salmão, João? Por que não ser feliz? Diz aí, por no choro foi nós também. Por Deus, quase. Hoje é esfriando a cabeça, aquecendo as naves com a mente flétil. A mil tipo um projétil, é tio. Mete o louco que estouro pra nós é fogo. E as bola polo de lixo. Sinistra, as lupa preta, vrá, e os cordão à vista. Vim deixar claro que eu sou escuro, tesouro raro, num jogo duro. Mas tô em campo, campo com... Is that cute flexing? E os vermes treme mais que com tecnobrega. Da Gabi Amarante, os orgulho preto, sorriso afronta. Mas não é melhor, pior, e nem da sua conta. Vai, os é bovinho, só pode falar. Só falar, mas o mundo todo mundo pode ver. Onde tiver, onde pisar, nós sempre vai seguir. Ei, a rua é nóis, tio. O Zé Povinho só pode falar. Só falar, mas o mundo todo pode ver. Onde tiver, onde pisar, nós sempre vai seguir. É isso mesmo. É isso mesmo. É isso mesmo. I just kicked up all the timing of it. Whoa. What is this? Vamos voltar a ver. What the hell is this? Me escolhi fazer rap, não. Na moral, o rap me escolheu porque eu aguento ser real. Como se faz necessário, tiozão. Uns rima por ter talento, eu rimo porque eu tenho uma missão. Sou porta-voz de quem nunca foi ouvido. Os esquecidos lembram de mim porque eu lembro dos esquecidos. Aí, tipo embaixador da rua. Só de ver o brilho no meu olho, os faltos já recua. E os cordeiros em pé de louco, gritando que tá pronto. Eu vi na de pegar o dinheiro igual faz ponto aqui. Tem me confronto, se me dá um desconto aí. Caminho nas calçadas sempre, nunca te vi. Enquanto os otários se acham, os valores se perdem. Sobra pra quem tem falta, sei isso pra mim não serve. Não, mano, não tô com o Zé me panguando. Montando as tech, os moleque tamo trampando. As lei, um bagulho eu sei. Já que o rei não vai virar humilde, eu vou fazer um humilde virar rei. Entenda nesse instante, essa cerimônia marca o começo do retorno do Império Axonte. Atabaques vão soar como tambores de guerra. Meu exército marchando pelas ruas e terra pra tirar a medalha dos canalhas sem hora boa. E triunfo mesmo pra nós é o sorriso da coroa. Mas quem é mulher assim, quer um time também. Quer ver nossos neguinhos lá, vivendo bem. Só que aí pra mim a luta vai. Quem pensa que é um menino, vai morrer sem. Não pode ser mais que alguém, não, só sair da lama. Os que caiu foi porque confundiu respeito e fama. Na minha cabeça, não existe equívoco a menos. O jogo é sujo, vai ganhar mais quem erra menos. Eu fiz meu próprio caminho, o meu caminho me fez. Não é qualquer dinheirinho que vai tirar a lucidez que eu carrego na mente, tio. Segunda chance é só no videogame, então é bom ficar ligeiro. Viu na pista, pela vitória, pelo triunfo, conquista, se é pela glória. Meu trunfo, irmão. Voltamos de nós, brigamos por nós. Na pista, pela vitória, pelo triunfo, conquista, se é pela glória. Uso meu trunfo, entendeu? Voltamos de nós, brigamos por nós. Bem, let's go to the next song. Why is that song about the bomb in this game? São tribos, inimigas, exércitos e fronteiras. São guerras, são milhas quebradas, são ruas e ruas virando trincheiras. Se tomar, nós vai cobrar.
Quer olho por olho, dente por dente. Olha o ralo só que eu comprei com ele. Derrubaram a moto, bateram nos carros, tretaram o Castilho. Zarparei, festa é festa, fica na paz. Tem mano que bebe demais. Uns quer ser mais homem que o outro termina. Bem baixo dos jornais, das minas dançando e do nada um estalo. Ficou tipo rinha de galo, uma pá de ganso. Morreu a quebrada, só rato cinza pisando no carro. Irmão é osso, tô ligado. Não tô aqui de advogado. Se tromba um irmão na frente de é o seguinte, acerta. É embaçado e então merece um sumário truto. O mapa de filha da tinha que servir de exemplo mesmo. Os pico pensando na conduta, então qual vai ser? Fala pra mim. Cobra pesado os moleque assim. A mesma história de sempre com a gente. Parece que isso nunca vai ter fim. Quebrado é quebrado, vários combate, irmão. Cada um faz sua parte. Vou falar pros seres, tem que aprender. Tem mano que não tá pra debate, então tá na razão, mano. Pega a visão que eu tô te passando. E qual parte dessa história não era só nós que tava assim? Então, são tribos, inimigas, exércitos e fronteiras. São guerras, são vidas quebradas, são ruas e ruas virando trincheiras. Se trombar, mas vai cobrar. Quer olho por olho, dente por dente. A chave é quente. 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 A chave é quente.
não temos pra seguir. Então levanta e anda, vai, levanta e anda, vai, levanta e anda. Mas deixa que vai, que o sonho te traz coisas que te faz. É o que te faz. Então levanta e anda, vai, levanta e anda, vai, levanta e anda, vai, levanta e anda. Somos maiores, somos maiores. Oh, that's a double cancer. This is stuff at the end of the event now. Alright. Mas esse ano eu não morro. Tenho sangrado demais. Tenho chorado pra cachorro. Ano passado morri. What the hell? Mas esse ano eu não morro. Ano passado morri. Mas esse ano eu não morro. Ano passado morri. Mas esse ano. Okay, nope. I'm not looking at that. Eu sonho mais alto que drones. Combustível do meu tipo, a fome. Caçar como um ciclone. Pra que amanhã não seja só um ontem. Com um novo nome, o abutre onda. Ansioso pela queda. Fim do mágoa, mano, eu sou mais que essa. Corpo, mente, alma, um tipo Ayurveda. Estilo ave, eu corro no meio das pedras. Na trama tudo, os drama tudo, eu sou um dramaturgo. Conclama se afastar da lama enquanto inflama o mundo. Sem melodrama, busco grana, curso. Capulana, as katanas, busca nirvana, é o recurso. É o mundo cão pra nós, perder não é opção, certo? De onde o vento faz a curva, brota o papo reto. Não deixo quieto, não tem como deixar quieto. A meta é deixar sem chão quem rio de nós sem. Figurinha premiada, brilho no escuro. Come desde on, a quebrada, vulso. De gorra, tudo morros, camarada, tudo. De peça no fogo, os piores impulsos. Eu sabe o que é não ter nada, ser expulso. Ponho linhas no mundo, mas já quis. Sem o touro, nossa vida não vai. É de um cachorro triste. Hoje cedo não era um hit, era um pedido de socorro. Mano, rancor é igual um tumor, envenena a raiz. Onde a plateia só deseja ser feliz, saca? Com uma presença aérea. Onde a última é depressão com aparência de férias. Vovó diz, odiar o diabo é mó boi. Difícil é viver no inferno e vem à tona. Wait, this is some sort of thing. Canalha que não te leva a sério. Interfere pra te levar à lona. Então repite, diz. Tenho sangrado demais. Tenho chorado. Oh my god, what is this thing? Ano passado eu morri. Mas esse ano eu não morro. Se Deus quiser. Tenho sangrado demais. Demais. Tenho chorado pra cachorro. Ei, ei, ano passado eu morri. Mas esse ano eu não morro. É isso. Ano passado eu morri. Mas esse ano eu não morro. Permita que eu fale. Elas são coadjuvantes, não melhorantes. This is like a dragon, I think. Ataque, permita que eu fale. Tanta doba, nossa voz, sabe o que resta de nós. Há uns pra por aí, permita que eu fale. Não as minhas cicatrizes. Se isso é sobrevivência, me resumir a sobrevivência. Roubar o pouco de bom que vive. Permita que eu fale. Não as minhas cicatrizes. Achar que essas mazelas me definem é o pior dos crimes. É dar o troféu pro nosso e fazer nós. Sangrado demais. Tenho chorado pra cachorro. É isso. Sabe, eu morri. Mas esse ano eu não morro. Seguindo em frente. Tenho sangrado demais. Levanta a cabeça. Tenho chorado pra cachorro. Você entendeu? Ano passado eu morri. Mas esse ano eu não morro. Como diria o Zé Limeira. Tenho sangrado demais. Demais. Tenho chorado.
ligado pra cachorro. Ano passado eu morri, mas esse ano eu não morri. São senhoras e senhores, nossa nave decola se despedindo nesse momento. Seu camarada Emicida se vai agora, a gente se encontra por aí nesse mundão louco, certo? Aqui na ilha ou fora dela. A rua é nóis. Valeu, Fortnite. Laboratório Fantasma se despedindo por aqui. Vai, cuida. Até a próxima. Ano passado eu morri, mas esse ano eu não morro. Queen. Okay, guys, well, I'm pretty sure you should. But, okay, in my opinion, not a bad music event, really. Like, I mean, definitely not my favourite music event yet. Like, honestly, like, it's not a bad event, though, like, with all the visuals and that, but, yeah. It was fun. It was fun, guys, it really was. Now I've also got to let my stupid cat in, because she's sitting right outside my window. And yes, Willow, that's what I said. Stupid cat. Like, honestly, I'm just tired. But, guys, in my opinion, that was fun. I'll upload tomorrow. Well, for you, it would be known as the day you're watching it, but for me, seeing it's late at night, I'll upload the next day. Pardon me, sorry about that. Yeah, that was fun. Like, tones and I eat your heart out. I'm joking, by the way, guys. I'm joking. I love that. But yeah, guys, thanks for watching, and I'll see you in the next one. Bye.